Tema dessa edição do Podcast eu acho que certamente vai ser discutido lá no Macro Summit. Estou falando do desempenho da Bolsa, né? É, acho que havia uma expectativa é, das mais favoráveis quando o ano terminou. É, o Ibovespa, né, que é a principal referência do mercado de ações brasileiro, terminou dezembro é, muito perto do seu topo histórico, ali no patamar de 134 mil pontos, e com, a, com aquela cara de que ia dar mais, né? Assim, que tava empolgou. Suquê. Que tava só começando e de lá só que de lá para cá não, isso não aconteceu né a gente tem tá acumulando uma, uma queda não chega a ser uma, uma tragédia mas a gente tá registrando aí uma queda acumulada da ordem de 5% nesses primeiros meses nesse primeiro trimestre de 2023 e eu fico com aquela sensação, né? Para quem acompanha ali o Ibovespa no dia a dia, é, sobe um pouquinho, cai um pouquinho, até tá um pouco com aquela sensação de roda presa, sabe? Assim, não parece que a gente está vivendo uma crise que fala, meu Deus! E, mas ao mesmo tempo, você fica, poxa, mas por que que, esse, por que, que, não, por que, que essa bolsa não anda? E aí, eu, a primeira pergunta que eu queria te fazer é exatamente essa. Por que, que a Bolsa não andou, né? assim, diante de uma perspectiva que era positiva, né? Inclusive com, queda, com a queda da Selic e tudo mais, enfim, parece que as condições estão aí e a Bolsa não andou, assim. Qual que é a tua percepção e a percepção de, das pessoas com quem você conversa? É, bom, acho que para o mercado e para a vida, né, expectativa dita tudo, né? Se você tem uma alta expectativa, é, a chance de você se frustrar é grande, né? A gente terminou 2023 com uma expectativa muito alta de que 2024 seria um ano incrível, né? Porque o que a gente esperava para 2024? É... A recessão que todo mundo imaginava que ia vir, talvez não viria no mundo afora. Os juros iam começar a cair e a gente terminou 2023 achando que os juros iam começar a cair em março nos Estados Unidos, né? Pensando na política monetária americana que acaba é... contaminando. Todo o, todos os bancos centrais né, mundo afora. E como o Brasil já tinha começado o ciclo de corte de juros mais cedo, era capaz que a gente pudesse acelerar esse ciclo de cortes. Né? Então a gente já pensava em Selic em um dígito, nos Estados Unidos a, a taxa de juros caindo cinco, seis vezes no ano, né? um, é, números que traziam ânimo para qualquer pessoa. Né? E aí, assim, por que a queda de juros é boa para o mercado? Né? A gente pode pegar lá várias explicações, né? mas basicamente o preço de uma ação né? ela reflete é, é uma conta muito simples de um número dividido pelo outro. Né? E o, o número de cima é o fluxo de caixa da empresa. o número de baixo é a taxa de desconto que você vai dividir isso né? Quanto menor os juros, menor vai ser essa taxa. Então esse, o resultado dessa divisão vai ser um número maior. Né? Então por simples aritmética o preço das ações tende a ser mais alto com o juro caindo, né? E aí pegando uma estatística totalmente, né, é, que não tem uma explicação matemática, mas ajuda a comprovar isso. Em todos os anos que a Selic terminou menor do que começou, a, o Ibovespa subiu. E, e bom, e aí você pega outros outras estatísticas para mostrar o quanto a bolsa costuma su subir em ciclos de queda da Selic. Tudo isso para dizer que assim não tinha porquê a gente esperar um ano ruim para bolsa, por isso que a expectativa é uma inimiga cruel, né? Porque a gente está apenas no final do primeiro trimestre, né? Foi 25% do, né? nem metade do jogo, né? A gente está na metade do primeiro tempo ainda, mas dá uma sensação de que podia estar tá melhor, né? É, e, e isso acaba frustrando um pouco. Tem também o lado no mercado financeiro, isso é muito importante também, que você bem disse, né? a bolsa não anda mas também não parece que a gente está numa crise mas tudo na vida é relativo também né se você olhar como estão as bolsas lá fora meu deus está todo mundo super bem né lá fora você pega a Nvidia pega a Tex pega não sei o que pega está todo mundo renovando o máximo histórico tem um super e aqui não anda né é, talvez se caísse Seria até mais enfático, né? Porque a, a indiferença é o que dói, Exato, né? tem uma correlação. Geralmente, quando as bolsas lá fora sobem, a gente também sobe. Talvez não na mesma velocidade, mas hum. tem uma correlação. E a gente não está vendo isso nesse momento. É, é. quando a gente está numa crise econômica interna, acontece isso que você falou. Sobe lá fora, cai muito aqui dentro. Pois é, mas um, não é nada disso que a gente sente, né? A gente sente uma certa indiferença mesmo, né? A bolsa, ela ficou meio indiferente, né? É mais óbvio que no relativo ela ficou para trás, né?